Anhanguera depois, a gente não passou pela Anhanguera. Então, depois é Anhanguera. Anhanguera é primeiro vindo de lá pra cá. Aqui não paga pedágio, né, na saída? Ontem. Não, agora nesse daqui eu não lembro. Eu acho que o moto não paga. Ali no túnel lá puxou 200 rapidinho. Você não viu? Você não viu? Lá no túnel puxou 205, se não me engano. Rapidinho, você não viu. Lá não tem vento, não tem nada. Lá puxa rapidinho. Já. Ah, mas já aqui já dá 100 km. É longe. E a gente veio forçando lá um pedaço. Se vem na boa, ela é tranquila de economia. Mas se você puxar um pouquinho, é igual a pau. Anda e gasta. Mas também é quase 700 cilindradas. Aham. Direita, né? De todas as assim, de cilindrada alta, se eu não me engano, essa aqui é a mais econômica. É, das cilindradas altas. A 500 é um pouquinho mais econômica, mas ela, a cilindrada dela é igual a 0,3. Essa daqui não é.
pode mandar parar. Só tá a gente aqui. Apesar que não é carenada, eles estão atrás de carenada. Olha lá, carenada parada. Mais um pouco pra frente. Cadê aquela escova pequenininha? É, esqueci. Tá muito descabelado? Não, nem parece. Amor, é da água. Não, é da água. É da água. O documento do veículo, o senhor confira o documento do senhor, pode digitar certinho. Antes de se deslocamento, certificar que está preso a jugular.
vai dar a volta ali, Sandy, ó. Só cuidado com as outras motos. Sim, senhor. Tá joia. Bom final de semana, Deus abençoe. Obrigado, bom trabalho. Também.